Parnaíba está sediando um importante evento nacional sobre administração educacional. Pesquisadores da educação no Brasil estão na UESP para troca de experiências e também a propagação de trabalhos científicos pela valorização educacional no país nos âmbitos de sustentabilidade e profissionalismo. O 5º Seminário Nacional de Administração Educacional está acontecendo na Universidade Estadual do Piauí, em Parnaíba, através do curso de Pedagogia em parceria com a Associação Nacional de Política e Administração Escolar. O evento é prestigiado por docentes da educação básica e superior, diretores de escolas, estudantes de graduação e pós-graduação. A proposta é discutir a educação com vistas no progresso. Essa iniciativa traz pesquisadores, convidados, né, de âmbito nacional que têm discutido, né, as políticas de educação para gestão, financiamento, a educação básica como um todo. Agora, pessoas que estão prestigiando no Brasil todo, também vem gente de diversas regiões, com essa finalidade de afinar ideias, de alinhar. O objetivo é esse. Nós temos participantes de São Paulo, Pernambuco, Maranhão, Bahia, vários estados do Brasil aqui na nossa universidade, no sentido de fazer esse realinhamento, né, das principais discussões prioritárias da política de educação em nosso país. O evento ele tem 170 trabalhos, comunicações de pesquisa, 76 relatos de experiências de diretores de escolas, professores da educação básica, vai ter socialização de pesquisa, mesas temáticas, colocando as principais discussões do Plano Nacional de Educação. Dentro da programação, é realizado o 5º Encontro Estadual da Associação Nacional de Política e Administração em Educação e a 12ª Semana da Educação e Sustentabilidade Ambiental. A proposta é fomentar debates sobre a política educacional e o evento reúne também pesquisadores de todo o Brasil, promovendo um importante intercâmbio de ideias e experiências. É importante dizer que nós temos a última geração de jovens. A partir de agora, o Brasil vai se tornando um país adulto e idoso. E se não tiver educação de qualidade, o que significa concretamente é que nós teremos muita dificuldade de dar conta das aposentadorias, do desenvolvimento do país. Então o Brasil está em risco. E é preciso colocar a educação no centro da agenda pública. Agora, o senhor trouxe algumas diretrizes, o que poderia ser feito no sentido de contribuir com esse processo de dar continuidade para não estagnar, vamos dizer assim, a educação? Olha, o grande caminho que o Brasil precisa percorrer é investir centralmente em educação. O Plano Nacional de Educação, que agora se encerra em 2024, propôs uma meta de 10% do PIB para a educação. Vai atingir mais ou menos 5%, metade daquilo que era previsto. E é preciso agora dar conta de, para o próximo plano, para os próximos 10 anos, dar conta de cumprir a outra metade, alcançar os 10% do PIB e garantir que toda a escola pública brasileira tenha efetivamente condições para os professores ensinarem e para os alunos aprenderem. É importante a gente fazer um evento desse numa universidade porque a gente vê a quantidade de pessoas que estão aqui discutindo educação e como é importante a gente mostrar a produção que se faz na universidade pública, no caso estadual, da pesquisa em educação que é feita e como isso precisa ser visto na produção, na elaboração das políticas educacionais. Por exemplo, nós estamos num município que não está pagando a aposentadoria de professores, né? Quer dizer, a gente tem uma situação concreta de política educacional e de falta de interesse em resolver problemas concretos da carreira e nós estamos aqui com uma produção científica imensa, importantíssima, que precisa ser vista por quem está tomando as decisões e que muitas vezes não presta atenção ou desvaloriza o conhecimento que se produz num lugar como esse. As atividades do Seminário Nacional de Administração Educacional incluem discussões sobre a política e gestão da educação básica, financiamento da educação e mecanismos de controle social, currículos, práticas pedagógicas, diversidade e tecnologia educacionais, bem como trabalho, formação e valorização docente e a educação, o meio ambiente e a sustentabilidade, entre outros temas relevantes. Parnaíba sempre no centro das grandes discussões em temas voltados para o desenvolvimento do país, Eviana. Todos os pesquisadores, né, grande parte deles, nesse evento de âmbito nacional.
É verdade, Helder, importantes debates nesse seminário que teve início ontem, segue até amanhã e com temas relevantes. Você vê aí a união, por exemplo, do tema educação com o socioambiental, que tem sido aí cada vez mais atrelado a esse âmbito da educação, porque sim, faz parte de uma perspectiva de futuro, né, de educar os nossos jovens, como falaram aí os especialistas, exatamente pensando nessa visão de se preparar para um futuro mais seguro, mais sustentável, mais agradável a todos que vivem aqui. Então, um encontro realmente muito importante, que sem dúvida a partir dele devem sair aí importantes decisões, pensamentos, reflexões sobre o desenvolvimento da educação, da temática socioambiental aqui para a nossa região.